nós somos. Tu és Zeus, não percebeu que eu parei o teu raio, sou Cronos? Se é pra voltar pesado, tenho que atacar a saga ao nível, o cara é pesado. Se eu subestimar ele, eu vou ficar no chão. Me chame de B10 e hoje é bola de canhão. Já coço o cabelo, sei que tá com piolho. Cê raspa, Luke, raspa no teu pimpolho. Piolho com piolho, é quarto verso. Cala a boca, OTA, toma só pipoco. Isso que eu faço, aqui tu se cagueta. É B.A. Banguelo, T.A. duas janelas. Ai nada, sabe que a saga por aqui é um psicopata. Ele falou de Zeus, ele é muito fraco. Eu sou o demônio, me chame de Thanatos. Thanatos é fraco, hoje tu cai. Você pode ser o demônio, eu derrubo, Devil May Cry. Tô com meu T.A. cromado, vou pronto pra cima. T.A. cromado, dá em nada. Se ele tivesse munição, eu tomo de tu e dou-lhe tudo de coronhada. Isso que eu faço. Aqui o verso é surreal. Devil May Cry, crazy, mas tchau. Você me encosta a máquina em mim, porque eu sou mestre de defesa pessoal. Eu vou assassinar. Respeito o professor de Krav Maga. Eu não sucumbo. Ó a saga. Jab, pique, todo duro. E aí? O bagulho é louco na paraba. Na parada, tu rap tá fora do ponto, filho. Todo duro, mas seu bafo é de cloroforme. Eu vou bater em tu, ele vai dizer, eu apanhei, mas nunca é mole. Eu já respondo na nossa cabeça, eu afeto teus cromossomos. Eu rimo como somos, e tu rima por aqui. Eu acho que eu até acompanho. Sabe por quê? É sem xilique, segundo round, vou te quebrar tanto, feito o vídeo lá no cap. Falou de... cromossomos, mas aqui no verso tu pereceu, porque aqui eu sou o Zeus, tiro o Z e bato, eu digo adeus, porque eu digo por aqui, pode ir pra, se é adeus é francês, só revoar, porque tu sabe por aqui eu sou sensei, eu te mato em casa comendo meu pão francês. Professor, mas eu vou ter que acabar com tu, tu fala revoar, vou te quebrar e ali vai tu. Na rima inteira eu falo de cromossomos. Sabe por quê? Porque muito não entende como somos. Se quer ideia eu chego é cheque. Olha no olho, mandei que eu xaringã, moleque. Se fica preso na ilusão eu sei que sai com chakra. Mas é que eu não sou a saga. Ei, a saga, vou dizendo uma coisa aqui para tu. Fala de cavalo zodíaco, vai te matar o cu e teu Naruto. Isso que eu faço e não sou com bom. Tô na voadora e Naruto. E fumo meu charuto. Mas rap, pai, a canalha eu não aturo. Perfurou. Look no flow já conspirou. É, se tá aberto, o flow conspirou. Na conduta, porque eu te fiz a prova, foi uma sepultura. Sabe por quê? Tu não se envolve. Falei de sepultura, quebrei tua cabeça com a guitarra de rock. Falasse até de sepultura, mas se tu pegar lá três espécies, depende aí. Duvido que seu cu cura. Ei, não, que vai tomar no cu, na real.